Fala pessoal, tudo certo com vocês? Mais um vídeo aqui no canal. E aqui, como eu não consegui esperar, né, qualquer coisa eu posto esse vídeo na hora ou depois, né, eu vou fazer a parte 2. E tem mais essas 4 surpresinhas que vamos abrir juntos. Começando com essa daqui, que é a menor. Vamos ver o que tem aqui. Pra mostrar pra vocês que eu não tô pegando outra coisa, eu vou abrir com vocês. E aqui tem uma mamadeira, bem fofinha até. Eu vou colocar aqui dentro do freezer, não sei porquê, mas eu vou colocar em qualquer lugar. Próxima surpresa, eu acho que eu vou pegar esse daqui, que é um médio, viu, o tamanho. E eu vou... Olha! Eu vou ver se eu consigo postar ele todo, ele ainda hoje. Olha, gente, que bonitinho, eu vi um hambúrguer, eu acho. E eu vou deixar aqui. Ai, socorro, Deus, misericórdia. Deixa aqui por enquanto. O próximo é esse daqui, olha que fofinho. O que será que vai vir? E veio, olha, vem essa caixinha. Deixa eu ver. Ai. E olha que legal que veio dentro. Não tô mentindo não, gente, ó. Veio dentro. Agora eu vou deixar aqui no cantinho, depois eu vou arrumar. Próxima coisa. Ó, gente, se você escutar alguma coisa, algum barulho, é que tem algum cachorro ou pessoa uivando aí na rua. Então, o que veio nessa sacolinha? Vem essas frutinhas, esses legumes, não sei direito. Bem fofinho, vou deixar aqui. E por hoje é isso, pessoal. Quem sabe ainda hoje eu posso postar a parte 3. Tchau!